Elizabeth Hurley despediu-se do fim de semana de forma calorosa e bastante ousada. Na sua conta de Instagram, a atriz partilhou uma fotografia onde surge com um vestido de cetim onde exibe um generoso decote. Noites de cetim cor-de-rosa, escreveu na legenda. A sensualidade da artista, aos 52 anos, não deixou ninguém indiferente e o registro conquistou inúmeros elogios. O meu sonho de mulher ficas cada vez mais bonita com o passar do tempo, foram alguns dos comentários.